Aconteceram várias, na verdade. Uma delas, o meu muro foi derrubado por causa do lixo que desceu do muro, do morro, perdão. E alguns carros foram arrastados, algumas pessoas ficaram desabrigadas. Quando chove, entope todos os bueiros, tem até dengue às vezes. Teve uma vez que mudou a casa da minha avó. Porque a água veio tanto e inundou a garagem dela. Que eu moro com muito lixo, aí quando chove, quase deu, cai uma casa. Chove muito, entope algumas coisas lá, uns bueiros, e fica saindo água, fica cheio de água lá. Tem muito mato, muito lixo, joga muito lixo nas ruas. Joga na lixeira, tem uns que jogam no chão. E tem uma gente que respeita e tem outras que não. Só falta gente, sendo morador, conservar mais, jogar os lixos na lixeira, não jogar dentro das valas. Se o mundo acabasse amanhã, eu ficaria o tempo todo jogando futebol. Jogava bola. Quando acabasse a manhã, eu ia ao shopping. Eu iria brincar com meus amigos e passear com a minha mãe. Eu ia ficar com ela mexendo no computador. Se o mundo acabasse amanhã, eu iria soltar a casa dela. Eu ia passar o dia inteiro soltando pipa. Quando acabasse amanhã, eu estaria soltando pipa. Soltar pipa. Se o mundo acabasse amanhã, eu ia pra praia jogar vôlei. Eu ia pra o mundo dos ETs. Eu comer familiares, amigos e comer a bola de futebol. Eu estaria na sala vendo televisão. Eu ia daqui até o Japão. Pula, vou pular.
Olha, eu sou o melhor goleiro. Esse arrependo de abacaxi aqui, será que foi a gente que plantamos?